senhor moço? Bom dia, é aqui que mora o Valdomiro? Eu mesmo. O rapaz que vai ficar famoso? Hoje é seu dia, hein, rapaz? Se preparou já? Dormiu bem? Parado, claro. Fez as suas orações hoje de manhã? Bom dia. Com certeza, né? Faz bem pra alma, pro espírito, né? É isso aí. Agora que nós vamos ver, você faz bem pro corpo também, né? Com a sua comida. Vai fazer, com certeza. E aí, vamos comprar costela ou vai tomar café primeiro? Na verdade, já tomei. Você quer tomar um cafezinho? Não. Hã? Eu quero dar bom dia pra patroa, senão ela vai ficar com inveja, né? Ah, não, tá aqui. Entra aí. Fala assim, só cumprimento você, rapaz. Ela vai ficar doida. Bom dia, dona Alexandrina. Bom dia. Chegou o grande dia. Chegou. Oi. Hoje tem. Oi. Bom dia. Tudo bem? E aí, tá muito nervosa? Eu não. Você não. Eu não. O rapaz aí, né? Se tiver de estar nervoso, eu vou dormir, porque eu não. Agora cedo, você não tava pensativa, né? Triste, falando, será que esse cara vai passar o rodo em mim? Você tem negócio aqui comigo, tá fazendo? É, mas ela ainda tá preocupada já. É, ela não tá falando isso não, Valdomiro. Não, mas ela tá, eu senti isso aí. Você sentiu, né? Senti. Eu senti, mas eu não falei. Fica aí. Eu percebi isso aí, tá? Então vamos lá comprar a nossa costela? Vamos. Alexandrina, depois eu quero entrevistar você, viu? Ah, tá bom. Eu quero saber o que você tá achando dessa entrada do seu... Ele é marido, companheiro ou o que ele é? Sei lá. Do homem que está ao seu lado. É rico. Eu não, só faço as perguntas. Você... É marido, é marido, né? Então, tá bom. Diz que é marido. Diz que é marido. É chique, então, tá bom. Diz que é. Ah, tá bom. E aí, Valdomiro, tu vai tomar café ou vamos começar? Não, eu já tomei cafezinho já. Já? Eu só tomo cafezinho de manhã cedo. Deixa eu ver a carne, se é bonita. Ó, já começou. Deixa eu ver a carne se é bonita. Olha o controle. Deixa eu ver. Olha, deixa eu ver. Aqui, meu filho. Olha aqui que beleza. Tá boa? É boa. Tá aprovada, dona Alexandrina? Ó, eu quero ver o quanto que tu vai conseguir ficar quieta, viu? Eu vou ficar. Vai ficar muito quieta. Eu vou ficar quietinha, ó. Sei, te conheço. Eu só quero ver a carne. Quer ver a cara da carne, né? Quer ver a cara da carne. Eu quero ver a cara que tu vai fazer quando ele ficar famoso. Esse é que eu quero ver. Oh. Ah, tá bonita. Tá bonita? Tá bonita. Oh. Não, tá bonita, não tá gorda. Eu não posso ficar quieta. Você não consegue, né, Alexandrina? Eu sou entremetida mesmo. Entremetida. Eu sou entremetida mesmo. Não dá pra eu ficar quieta, eu tenho que ver. Ó, olha que bonita. Tá bonita? Tá bonita. Mas eu vou dar uma opinião. Ah, já. Você tempera a carne, enquanto a carne vai curtindo. Não, mas isso que eu vou fazer mesmo. Você, depois você descarta a mandioca. Eu já tô dando minha opinião, gente. Ela não consegue, né? É, Cacá. Ninguém vai ter que ficar quieto. Eu pegar a faca lá pra você cortar pra ficar bonito na frente. Ah, é. O povo quer saber os presentes. Eles querem ver, viu? Deixa eu pegar as facas. Mostra as facas que ganhou. Tem que ser uma grande, Valdomiro, tá? Ele já pegou uma faca aí, ou outra. Não, Valdomiro, mas é pra fazer com essa aqui. A faca que ganhou? Não. Bom, mas a faca que ganhou tá no quarto, Alexandre. Tem que estar na cozinha. A faca é lugar de... Não, hoje que vai tirar lá. Ah, hoje que você vai tirar? É. Ô, louco, Alexandre. Aqui, Rodrigo. Faca é na cozinha. Faca é na cozinha. Ó. É porque a minha cozinha, meu armário não cabe. Ah, então isso é uma indireta, né? É uma indireta. Deixa eu pegar o cheiro verde aqui também, dá um talento aqui. Mas tem que pegar o tomate. Uhum. E o pimentão e tudo. Ah, vai usar também? Vai. Como é que você sabe, Alexandrina? Ué? Você não trouxe? Eu que ensinei. Eu que ensinei, né? Então, vai começar a boicotar eu, ó. Não, já começou, né? Já, né? Já começou.
Agora, perguntar não ofende. Aquele tempero pronto ali, da onde que é, Valdomiro? Você comprou na feira? Não, isso aqui a gente faz aqui em casa. Compro a alho. A gente? É, eu. Não. Ah, a gente casa. Quem? A nós aqui em casa, é. Ah, sim, eu todo mundo. Você, o Murilo e a Alexandrina? Também. Também. Aí, a gente faz o alho aqui, faz tudo aqui. Você faz o alho? Como é que faz alho? Me ensina. Faz o cheiro verde aqui, né? Faz o cheiro verde aqui. Faz o tempero completo aqui. Entendi. Ai, meu mas Deus. O tempero e a bagunça completa. Olha, fazer o alho é doido. É. Você já errou. Já errou. O alho você não faz, o alho você planta. O alho planta. Não, mas vamos falar a favor do Valdomiro. Foi ele que descascou esse alho. Foi. Pra fazer esse tempero, né, Valdomiro? Foi. Tem que falar o que é certo. E aí, você não vai lavar a carne com o Alexandre? Não. Você não precisa lavar a carne? Não, a carne não se lava. Precisa sim. Ah lá! Olha, corta essa aí. Corta, corta. Você não ia lavar a carne, Valdomiro. Não, eu não gosto de lavar. Não, mas tem que lavar. Sim. Alexandre, na cozinha é dele. Do açougue. Ixi, ele foi na nossa, ele foi na nossa. É. Fica tudo limpinho, pô. Não é que limpinho, lá não. Você não falou que não lava a carne porque tira... Não, não é pra... Não. Aferventar antes. Aferventar. Mas lavar pra saladinha tem que passar. Ó, na parte tem que cortar, viu? Vou mandando lavar a carne. Essa parte tem que contar, não é não, cortar. Não, cortar. Põe aqui, ó, ainda vou... Ainda diz onde vai pôr, né? É, eu tô ajudando. Tá ajudando, né? Que ajudantona essa, meu? É, eu tô ajudando ele. Tá ajudando, esse aqui é o sucesso dele. O interesse dela é não perder ponto. Também. Entendeu? Não precisa pôr aqui? Não, você não. Ah, tá. Ô, gente, é o seguinte, o Valdomiro era caçador, lá no mato não dava pra lavar, tinha lugar que não tinha água. Tinha, então ele tá acostumado com não lavar a carne. É. Bem por aí. Bem por aí, não é? Livrei a sua, né, Valdomiro? Uhum. Ai, ai. Bom, vamos lá então. Valdomiro, a Alexandrina não dá quantidades, você vai dar quantidades ou não? Dou. Como? Quanto tem de carne aí que a gente comprou? 3.300. Uhum. Aí tem 3.300? Tem. Bom, se a balança do cara tá certa, tem. É, 3.300, porque faz pouco. E aí você já botou umas duas colheres de sopa de sal aí? Não, é... Não, é a segunda, é. 1.5, né? Uhum. Não, não, não coloquei em cheia, não. Então é uma inteira? É, uma. Uma colher de sopa. Agora você vai mexer aqui, ó. Ô Valdomiro, quando você já fez esse prato outras vezes, não fez essa vaca? Como é que chama, aliás, esse prato aí? Vaca atolada. Chama vaca atolada. Vaca atolada. Você já fez isso aí? Já. Outras vezes? Não é a primeira vez? Não, eu fazia direto na minha casa. É? Quando eu morava no bosque. Ei, mas quem que ensinou você a fazer isso? Ah, eu aprendi assim... Olhando os outros. É, eu vendo a pessoa fazer. O que é que você quer? Na roça. É? Eu fazia lá na roça e aprendi na roça. Meu filho tá com ciúme que o Valdomiro tá cozinhando, é? Pronto. É, meu filho. Agora é só cheirar. Meu filho tá com ciúme? E o Valdomiro? Aí é o lugar da vovó. Deixa eu colocar esse negócio aqui, pica essa tempera, põe aqui. Que daí é o seguinte, ele já vai passando sabor, né? Sim, senhor. Alexandrina, o povo quer que você faça pimenta. Quer que você faça uma tal de Marisabel de capote, sei lá como que chama. Que Marisabel? Conhece esse negócio? Eu não. Molho de pimenta eles querem. Molho de pimenta eu faço. Ah, você faz? Faço. Legal. Molho então, de pimenta eu faço. Agora essa Marisabel. Marisabel de capote é comida do norte. Eu falei que eu achava que você não ia saber. Não é galinha cocar não que faz? Não sei, eu não sei nem o que é isso, nem fui procurar. Não. Aquilo ali é difícil de achar. Se for isso aí de capote, é a tacué. Mas não é... Tacué, ó, tá vendo? Tem outro nome. É a galinha da Angola? É, galinha de Angola. Ah, de capote pode ser isso então. É, por isso que eu falo de você. Pode ser isso. Ah, pode ser. Agora... E tem um que pediu uma canjica de... Mucuzá. De galinha. Não, essa canjiquinha é esse que a gente faz aqui. Ah, tá. Essa aqui é... Essa que vai fazer amanhã. Uhum. É.
A mulher, ontem de noite, a moça ligou de... Ligou? Ligou de... Da onde, Valdomiro? Maranhão. De Maranhão. Pra agradecer o bolo. Ela agradeceu o bolo, ela que adorou. É. E ela quer aquele que faz com fubá. Ah, com fubá. Que, é, isso. Com fubá e põe trigo. E eu vou trazer a manteiga nesse que, dia. É, com, que fica cremoso no meio. É esse que eu quero. Esse daí. Essa semana esse. Eu fiz. Você fez já? Minha, eu fiz, não, essa semana eu fiz pra minha filha. Pra testar, né? Não, porque esse daí eu já sei fazer. Tá. Ah, então vamos fazer esse aí. Quer fazer hoje? Não, hoje não. Ela não aguenta, né? Viu? Ela fez, sabe o que ela fez? Já um aqui em casa? É. É pra testar o conhecimento dela. Então. Pra chegar na hora no não. Mas foi lá. Isso que eu falei pra ela. Não. Eu já sei como é. Já sei como é. Ô, Valdomiro, deixa eu perguntar. Eu tô vendo que você tá indo pro mesmo caminho da Alexandrina, né? Os temperos vai ser os mesmos, né? É. Você aprendeu com ela, você ensinou ela, ou você já fazia o mesmo tempero antes de se conhecer? Como que é isso aí? Ah, não. Aqui a gente muda o tempero, porque a gente faz o tempero de bastante que a gente usar mesmo. Eu sei, mas quem ensinou quem? Isso que eu quero saber. O tempero é uma criação nossa. Jura? É. Uau! É. Então é o filho de vocês. É. O tempero é o filho. É o filho da gente. É. Ah, a gente cria, né? Viu, o povo quer saber como vocês se conheceram, Alexandrina, vocês dois. Ave Maria. Pode contar ou é censurado? Pode. Pode, eu não sei. Pode. É. Poder pode. Poder pode. Você é quem vai falar, eu não. É, eu já sei. Geralmente a mulher que fala nessas não, horas. Mas... O homem, ele conta assim, ah, foi não sei na onde, bora lá. Pô, acabou. Não, a mulher não. Não, porque eu só posso se comprometer, né? Você pode se comprometer, tá bom. Não, eu... Como é que foi, Alexandrina? Como foi? É. Foi assim. O seu Pedro, depois que o seu Pedro faleceu, passados uns três meses. Seu ex-marido, né? É. Passados uns três meses, ele apareceu aí no portão pedindo um copo de água. De água? De água! Nossa, mas que sede enorme que tá até enorme. Hoje. Isso foi pra dar um golpe. É um golpe. O golpe do copo de água. Um golpe do copo. Só achei um copo d'água. Rendeu, hein, Valdomiro? Rendeu. Nossa, essa água. Você veio pedir água, eu ganhei um baú inteiro. Pois é, né? Vocês fazem o ritmo. Ué? Que água, que água. Que água santa é essa? Que água santa. Não me aparece, depois que você morrer, não me aparece mais ninguém aqui pedindo água que eu não vou dar. Agora se você vem pegando água, vai dar o um golpe pra eu. Não. Você já manda eu, correr. Eu digo, olha, não tem. Não tem. Não acabou. Tem. Acabou a água. O anterior bebeu tudo. O outro tá bebendo água até hoje. Bebeu tanta água que morreu. Tá vendo as flores lá no túmulo dele? Tá linda. Tem muita água. Meu Deus do céu, o que, que a gente fala? Chega, chega, senão isso aí não para mesmo. Meu Deus do céu, é muito divertido. Bom, pimentão, cebola. Isso. Tomate. Vai Oxi. Tempero baiano também, Valdomiro? Vai. Oxi. Vai tudo, então. O meu, só vai... Ah, fala. O amigo, o Tico Tico veio chamar você pra trabalhar, meu Domingo. Veio. E daí eu falei assim, ó, ele hoje não vai, porque ele, hoje ele vai virar celebridade. Dispensando o trabalho já. Falou bem? Ah? Ele veio mesmo? Veio, tô falando. Feia. Feia? Não, não. Tem compromisso. Tem compromisso, né? É, não tem compromisso. O compromisso não é só comigo, não. É com o mundo inteiro que tá te olhando, Valdomiro. O pessoal já tá cobrando. O pessoal tá cobrando. É verdade. É. Você usou quanto pimentão? Um inteiro? Os dois. Ah, botou os dois, porque tem muita carne e muita mandioca, né? É. 2 quilos de mandioca e 3.300 de costela. Mas eu vou dar uma opinião. Você põe tudo de vez, assim? Claro. Não. Você põe um pouco agora e depois você deixa o outro pra pôr depois quando ela já estiver cozida. É assim. Alexandrina, eu tenho um rolo de fita crepe na minha bolsa. Vou botar na sua boca já, já, viu? Deixa o homem cozinhar, eu mulher. Deixa o homem cozinhar, eu vou deixar. Mas daqui a pouco ela vai falar da costela e falar, mas eu ajudei ele a fazer. Não, só porque ela já deu uns 3 palpites, agora é tarde. Deixa né? ela.
Tem gente que cortar esses pedacinhos, né? Que ela entra no meio. Tem, mas aí perde a graça, Valdomiro. Mas isso então, pelo amor de Deus. Então daqui a pouco, quem vai fazer a costela é ela. É. Bom, enquanto ela não estiver botando a mão na história, tudo bem. Não, eu tô de longe, eu só tô vendo. Esse longe seu. Bom, pelo menos o Valdomiro pica a cebola diferente de você. É, eu pico grande, porque é costela. Pica grande. É, por causa de costela, né? Ah, é? Se fosse outra coisa, era menorzinho. É, se fosse uma outra coisa assim, mais pedacinho de carne menor, ah, tá. Aí tem que ser menor. Entendeu? Entendi. Ô, Valdomiro, o que mais você sabe fazer? O pessoal tá encomendando o cupim recheado também. Olha, cupim recheado. O que mais que você sabe fazer? Costela. Olha, costela já vai fazer hoje. Ele tá tentando lembrar aqui. Não sei também fazer. Não, se você lembrar, você fala. Depois você fala. Não, sei fazer também. O arroz, feijão. Assado. Não, é claro, sei fazer. Ah, o pernil assado. O pernil, que é o pernil assado. Pernil, sei fazer. Não, faz sim, a hora que você quiser. Mas o pernil tem que temperar de um dia pro outro. É. Então não presta não. Então tá bom. Tomate. Chico, olha meu café. Vamos tomar café? Não. Ah, esse é o café. É farofa de ovo. Farofa de ovo com café. E a feijão. Como chama isso aí? Café com leite. Café com leite. Essa mulher passa bem, viu? Nossa! Pensa numa mulher que come bem. Essa. Olha, pessoal, meu café da manhã. É ovo com café. Quantos tomates? Três tomatinhos? Só? Três tomatinhos. Okay. Você vai usar aquele molho de tomate da Alexandrina também? Não. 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 Não, não. Parabéns, Valdomiro. Não, pra fazer no abactolado. Não uso lá daqui. Ah, não. Eu acho que não é legal. Não. É. Eu trouxe um tomate mais maduro e outros mais verdes. É. Bom, então eu vou usar o corante. Pra ficar bem bonita. Ah, o floral, né? É. Mas eu prefiro usar o floral do que usar os cristais de tomate. Ah, é. Ah, não fica legal, não. Bom, pelo menos na costela com mandioca não fica. Uhum. Eu comi uma vez e não gostei. Ele já saiu, viu, gente? Tá de pé. Muito obrigado, Alexandrina. Ele já tá aí, viu, Valdomiro? Fica bom, gente. Você vai me falar quem você que fez. Não, eu tô aqui. Tô bem longe. Bem longe. Mas tá ligada, né? Uhum. Ligadíssima. Se tiver alguma falha, pô, dá rabo pro falado. Se der errado, ela fala, ah, foi o Valdomiro que fez. Se der certo, falou, puxa. Eu ajudei. Eu botei a mão, senão não ia dar. O tomate, na verdade, ele sobe na costela, né? É. Então você pode picar ele. Você pode até jogar inteiro quase lá. É, que ele dá vai certo, derreter, né? Lá no meio. É. É pra dar um gosto. Ô Valdomiro, conta um pouquinho da sua vida aí, vai. Você nasceu onde? Eu nasci em Taubaté. Taubaté. Mas aí você foi criado onde? Na roça ou na cidade? Em Redenção da Serra, na roça. Foi criado na roça? É. Até que, quantos anos você ficou na roça? Fiquei até 18. Até 18? 18. Mas você não tem cara muito de caipira, não? Como que foi isso? Ah, porque eu 18 anos eu fui pra São Paulo. Ah, você foi pra São Paulo. É. Ah. Fui pra São Paulo, passei uns tempos em São Paulo, viajei em caminhão. Uhum. Conheceu muita coisa, então. É. Depois aí... Andou pro Brasil? Foi. Andei bastante. Fiquei uns tempos no Mato Grosso também. Morei no Mato Grosso. Fazendo o que lá? Eu era operador de máquina. Sempre operador de máquina? Sempre operador, é. Então, e lá até os 18 anos na roça, o que que seus pais faziam lá? Ah, né? Mexia com... tirava leite, fazia seco, restava pasto. Mexia com gado, né? E... Plantava alguma coisa também? Plantava. Né? Plantava bastante. Plantava pro gasto seu ou era pra vender? Pro gasto. Pro gasto. É. Milho, feijão. Então você sabe tirar leite? Sei. E o leite entregava pra cooperativa? Não, a gente tirava pro gasto também, fazia queijo e tal, né? Não entregava na cooperativa, não. Ah, então praticamente o que vocês faziam lá era pra vocês? Tudo pro consumo. Pro consumo de vocês? Isso. O que vendia era uma cabeça de gado, de repente um porco, alguma coisa assim? Isso. Legal. E a sua casa era de que jeito? Do pau a pique ou era de alvenaria? É, alvenaria. Já era de alvenaria. É, da alvenaria. Quantos anos você tem, Valdomiro?
Vou fazer agora 27 de dezembro. 53. 53. É. Mas tinha gente que tinha casa de pau a pique na redondeza lá. Tinha aquelas casas de barro. De barro. É, pau a pique fala, né? Mas vocês, a sua casa era de tijolo porque vocês tinham mais dinheiro ou por quê? Não, é que a gente já foi morar na casa e já era. Já, já era assim? É, já era. A terra era dos seus pais? Não. Não. Não era? Era do DR. Meu pai foi funcionário do DR, né? Ah, seu pai era funcionário do DR. É, aí, mas como seu pai trabalhava no DR e vocês que cuidavam das vacas e das coisas? É, nós que cuidávamos. A mãe também? Minha mãe também. Uhum. Quantos irmãos vocês eram? Nove. Nove? É ainda, nove. É ainda? É. Então, Valdomiro, você quer voltar pra roça ou tá bom aqui na cidade? Eu tenho vontade de voltar pra roça. Se eu tivesse condições, eu voltava. E a mulher quer ir junto, não? Ah, eu acredito que ela vai também, ela gosta, sim. Você acredita, né? Eu acredito que ela vai. Você bota a fé, olha lá a carinha dela. Olha lá que ela tá... É, de vez em quando ela fala de ir. É? É. E aí, mulher, quer voltar pra roça? Mas ela fica preocupada com o neto dela. É. Podia levar a família pra roça, tudo, né? Fica aí pra roça, é bonito. É, todo mundo precisa trabalhar, né? Fica aí pra roça, é bonito. E lá na roça, sabe como é que é, né? Você tem que pegar no pesado, senão não sai nada da terra, não. Ele bota os temperinhos tudo separado. É. O que ela tá rindo? Tá malado. Vai pra lá, viu? Isso aí já é diferente da Alexandrina também. Ela botou tudo junto. Não, mas pode colocar tudo junto aqui, não deu pra comer. Não deu tudo ali. Tá. Mas você vai refogar ele antes da carne ou você vai refogar junto com a carne? Junto. Junto, você bota tudo junto na panela. Vou deixar um pouco, a hora que a carne estiver quase boa, eu coloco o restante. Entendi. Meio a meio. Mais pro começo, mais pro fim. No é. Ah. Agora é a mandioca. É, agora vamos descascar a mandioca. Você vai lavar primeiro ela. Ela deve estar com uma terrinha. Não, ou não, acho que não tá não. Ah, eu vou tirar a casca, depois eu lavo, depois descascado, né? Alexandrina, faz uma... Você sabe fazer cara de brava? Não. Quando eu tô azeda. Então, mas você não consegue fingir que você tá brava? Não. Não deu consegue. Uma porrada no lado do menino. Fala isso não. Ai, ai. Não. Você não consegue fingir que você tá brava? Eu não. Só se eu tiver com raiva mesmo. Fingir não rola. Não. Olha só. É, se você tiver com raiva mesmo. A casca tá saindo, hein, Valdomiro? É? Não tá? Tá boa. Parece que tá. Mal o tamanho da faca que você pegou, rapaz. Pode descascar. Pega dessa faca pra mim. Pode descascar a mandioca, é melhor a pequena, Valdomiro. Mas a mãe, acho que ela tá boa, viu? Porque ela tá saindo. É. Ela tá saindo legal. Ela tá soltando. A mandioca mais barata, tinha de R$3,99, essa era de R$2,99. Mas ela tá boa, pô. Faltou o cheiro verde, Valdomiro. Peraí. Deixa eu cobrir aqui. Ela não aguenta, ela tem que botar a mão. É, tem que pôr a mão. Ô, Alexandrina, o povo quer que mostre os presentes, viu? A gente vai ter que mostrar hoje. Ah, tá. Hoje não, vamos mostrar amanhã, porque amanhã é o seu vídeo, né? É, amanhã é o meu vídeo. E aí a gente mostra as facas e o liquidificador. Aham. Tá bom? Tá bom. Olha como é que ela descasca legal. É. Olha lá. Agora meio. É sinal que ela vai amolecer bem. É. Quando ela descasca bem, ó. Ó. É. Quando a casca solta, ela tá mole, né? Mas... É. Pronto. E a Valdomiro, as mandioca vai nesse tamanho mesmo? É. Coloca ela inteira. Coloca depois inteira. Ela vai desmanchar mesmo. Ah, vai desmanchar tudo, ah, né? Ah, desmancha. Do jeito que eu descasquei ela, ela é facinho, facinho de amolecer. Aham. Ô, Valdomiro, quando você fazia na roça a vaca atolada, não tinha coentro, né? Tinha. Vocês usavam coentro? Usava. Ah, usava? Sempre teve, né? Sempre teve? É. Esse coentro que parece a salsinha mesmo, não é aquele outro de folha larga, não. É, não, esse é normal mesmo. Esse aí? Uhum. Valdomiro, na roça antigamente você não acendia fogo assim, né? Não, com palha de milho. Com palha de milho? É.
E sabugo de milho. E sabugo. Uhum. Agora eu quero ver esse jeito de acender fogo maluco aí de vocês. Vocês acendem de cima pra baixo? É. Porque antigamente botava palha embaixo e as coisas em cima, né? É. Aqui não. Desce aqui embaixo. É o contrário. É porque ele desce, né? O produto ele desce. Você bota em cima mesmo. É lá, ó. Aí vai descendo esse negócio. É. Ó. Entendeu? Rapidinho faz o rolo. Gente do céu. Aí tem que esperar queimar um pouco. Ah, mas você vai botar umas madeira fina também aí. É, aqui, ó. Ah. Antigamente, né? Quando você era... Era banha de suína. Banha de porco, né? É. Agora, vou usar o tempero aqui. Ah, você bota aos pouquinhos, né? É. Aqui. Ah, você bota primeiro o cheiro verde. Aham. É, então, assim que eu faço também. Primeiro, aham, dá uma refogada nos temperos, que a Alexandrina nunca faz assim. Coloral. Um pouco muito, né? É, aqui tá bom. Uhum. É pra dar cor. Ó, como é que ele derrete melhor. É de macei lá. Uhum. Bora. Tempero baiano? Tempero baiano, mano. Eu acho que você bota mais tempero que a Alexandrina. Ah, eu gosto bastante de tempero. É, ela não bota tanto assim não. Ô Valdomiro, como você sabe que uma costela tá boa na hora que você vai escolher no açougue? O garfo. Não, mas assim, é no açougue. No açougue? É. Ah, ela tem que estar alta. Se você gosta de costela, no caso, se você gosta de costela gorda, ela pode estar alta, bem alta e gorda. Ou alta e magra, entendeu? Você prefere o que? Alta e magra? Alta e magra, é. Porque gorda você fica muito... Ah, não é legal, né, Nath? Que vale o seguinte, parece que... Tá comendo muita gordura. É, parece que faz mal, né, também. É mais saudável, magrinha é mais saudável, né? E o sal que você colocou, você vai botar mais depois, né? É, depois, aí eu vou, de acordo com o que eu vou colocando água, você vai eu vou experimentando, sentindo, né? É. Como que tá o tempero. O sal, principalmente, né? Mas é de acordo com o cozimento, entendeu? Mas então, essa mandioca fica uns pedaços ou ela... Depende da mandioca também, né? É, ela depois, quando ela cozinhar, fica molinha. De acordo que vai cozinhando, ela vai abrindo, ela separa. Então, mas tem umas mandioca que são tão mole que ela vai derreter inteira, né? E alguma não separa. E alguma não. É ela ruim de amolecer, entendeu? Ah, não fica legal. Eu tava pensando em colocar ela agora, mas eu tô lembrando do jeito que eu faço, entendeu? Se caso eu colocar ela agora pra cozinhar, ela pode passar do ponto, a mandioca. Mas como que ela passa? O pessoal quando faz na festa do divino lá, eles não deixam horas e horas cozinhando tudo? Aí, do jeito que isso aí, eu não sei. Você não sabe. É. Eu acho o seguinte, que se coloca junto e a mandioca é boa de amolecer... Vai virar uma sopa. Vai virar uma sopa. Aí você não sabe se está comendo vaca atolada ou é costela com angu. Ah. Fica naquela uma, só alguém explicando para você o que, que é mesmo. Que já aconteceu isso comigo. Ah, tá. Então eu prefiro ficar quase pronta a costela, eu jogo a mandioca, ela amolece. Uhum. Acredito que ela é boa. Aí ela vai ficar molinha, mas inteira. Tá. Pra você gente mostrar no vídeo. Pedaços, é, né? Pra gente mostrar no vídeo, senão você não sabe o que, que é. Tá certo. Então eu vi que você deixou bastante tempero aí pra botar mais tarde, né? Que hora que você vai botar esse outro tempero aí?
A hora que estiver quase pronto. Quase pronto? É, quase pronto. Aí eu despejo o resto. Aí o tempero fica com outro sabor, né? Aí fica chique. É. Mas aí o baiano e o colorau não precisa mais. Não, não. Aí não. Aqui já tá pronto. Tá bom já. E vai botar a tampa também, né? É. Daí ela já começa a ferver, né? Então, mas pra carne mesmo precisa de umas 2 horas pra cozinhar, é isso? Ah, é. Em panela aberta assim é? Panela aberta é. Na pressão e é mais rápido. Ah, é mais, bem mais rápido. É. Aí eu prefiro fazer aqui. Lógico, tudo que faz devagar assim fica mais gostoso. É, né? É melhor, claro. Pronto. Pronto. Agora vamos esperar a carne cozinhar, né? É. Esperar ela ferver? Eu acho que daqui uma hora e pouco. Já começa... É, a gente vai experimentando, de acordo com que ela vai soltando do osso. Uhum. Quando ela se solta do osso, é que ela já tá quase boa. Sei. Entendeu? O segredo é esse. Nem dá palpite aqui não, vai que bora, vai que bora. Hoje é o dia dele. Eu não vim dar palpite, só vim ver se tá bonito. Não, tá bonito? Não tá pronto não, quando tiver pronto eu falo. Você vai ver quando tiver pronto, Alexandre. Não, eu quero ver agora. Não, por quê? Você tá com fome já? Não, mas eu quero ver como que só tá. Só se você tivesse muito passando fome. Eu quero só ver como que tá, gente. Eu posso ver? Vamos quebrar o galho dela. Não pode botar defeito. O cheiro tá bom. O cheiro tá bom. O cheiro tá bom, mas deixa eu ver o tempero. Eu não acredito, ela vai provar o tempero. Deixa eu ver. Ei, se vai mulher. Passar no teste. Eu tenho que ver se vai passar no teste. Que teste? Eu que vou falar se vai passar no teste. Vai. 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 Tá parecendo que vai. Você escolheu bem seu marido, hein? Mas tá sem gordura. Fala mais coisa. Tem que pôr um fala mais de... coisa pra ajudar. Eu fala mais. Tem que pôr um pouquinho de óleo. Eu coloquei? Não, mas tá sem. Não. Tá muito magrinho. Aí, Valdomiro, fala, explica aí como é que tem que ser uma boa vaca tolada. Uma boa vaca tolada, pra ser boa mesmo, ela tem que ter o caldo da mandioca bem grosso aqui, ó. Aham, do jeito que tá esse aí. Do jeito que tá esse aqui. Uhum. Esse é o charme da vaca tolada. Junto com os pedaços. Tá grossinho mesmo, né? Que teve uma parte da mandioca que derreteu e a outra aqui, que ficou durinha. Ó. Ó, Valdomiro. O cheiro tá dizendo que vai tá bom, viu? É, você vai comer, né? Promete. Lógico que eu vou comer. Mas é que primeiro era você. Eu quero ver o prato da Alexandria. Ó, o meu tem arroz e feijão. E farinha. E farinha. Ah, passa seu prato. Olha. Menino, não é que tá bom mesmo? Menino, mas você não vai me derrubar, né? Menino. Que não me derruba não, porque senão eu vou sair caindo. E aí, Valdomiro, o que o cozinheiro tem pra falar do prato que ele fez? Bom, a coruja nunca pode gabar o toco, né? Mas essa ficou decente. Decente? Decente. É comum. Uma das primeiras, uma das melhores que eu já fiz. E aí, Alexandrina? Fica uma delícia. Tá gostosa? Uhum. Só tá. Falta eu pra provar agora. Você não quer fazer seu prato que eu filmo você? Você vai filmar? Não precisa, eu boto a câmera lá em cima. Não precisa não. Esse caldinho aqui que eu tô atrás dele. Nossa, menino. É uma delícia. Deixa eu mostrar pra tudo aqui. Olha, pessoal, o caldinho. Olha só. Você que tem que falar, a cara da vaca atolada, gente. Eu vou ficar quieto, hoje não vou falar, não.
Já falou tudo que tinha que falar, né? Não precisa falar mais nada agora. Pessoal, se vocês querem saber o gosto que tem, tá ótimo. O Valdomiro acertou no tempero. Eu não sei por que ele acertou, mas ele acertou. É porque soube fazer, né? Ele soube fazer. Tá muito gostoso. A mandioca tem uns pedaços que tá duro e outros que tá mole e derreteu e virou o caldo. E a carne tá tudo bom de sal, de tempero e tal. O sabor tá delicioso. Agora, eu gosto de carne mais mole. Mas ele é um pouco mais... Como que é? Carnívoro, né? Carnívoro. Ele é mais carnívoro, ele gosta de mastigar a carne. Mas, ó... Tá uma delícia. Parabéns, Alexandrina. Seu marido cozinha muito bem. Já fiquei preocupado, você fala, parabéns, ficou muito boa a sua pessoa. Não, é parabéns pelo marido que ela tem. Por cozinha isso, muito bem. Cozinha muito bem. Não se preocupe, Alexandre. Ele sabe cozinhar na hora. Se algum dia você não puder, ele cozinha. Entenderam? Aí pessoal, barriga cheia depois da vaca atolada do nosso amigo aqui. Eu queria que a nossa mestra cozinheira desse a opinião. Como é que ficou a vaca atolada do Valdomiro? Ficou uma delícia. Tá falando a verdade? Não, eu tô falando a verdade. É. Ficou uma delícia a vaca atolada dele. Não, mas nem assim ele não vai me derrubar, não. Viu, gente? E você, Valdomiro, o que você achou da sua vaca atolada? Ah, eu achei desde o começo que ia ficar bom, mas nem tanto, né? Nem tanto? Ficou. Uau! Espetacular! Ó, eu gostei pra caramba, gente. O tempero ficou ótimo, do jeito que eu gosto. E eu acho que vocês podem fazer na sua casa, só que tem que ficar 3 horas no fogo, né, gente? 3 horas de fumaça nos olhos. É. Na pressão, não. Não, na pressão pode ser mais rápido, não, né? Não, mais rápido, mas no fogo é mais rápido. É mais rapidinho, né? É. Fogo de lenha é lento. Gente, então agora, como o Valdomiro também já está famoso, nós vamos ter que dar um abraço coletivo. Esse abraço vai pro Brasil, aí, Brasil. Todo. Aí. Vai pro Brasil todo e para todo mundo que está me ligando. Que Deus abençoe a todos e um bom dia. Falou, gente. Obrigado. Obrigado, Valdomiro. Obrigado. Tchau. Tchau. Olha o sorriso. Ninguém riu aqui nessa casa. O que é o seu? Eu saía. Tá duvidado, né? Olha uma coisa que eu não sei, pô. Olha uma coisa que eu não sei. Já viu que rindo?